Minha mulher deu bazi. Todas as mulheres deu bazi. Ele tá comemorando seu dia hoje. A mulher do meu bazi. Eu já dei o presente da minha mulher que foi esse fogão que ela tá acertando a ti. Ela tá acertando o sogão, dando acabamento do sogão. Porque é o dia dela, que ela vai cozinhar feijão. Cozinhar feijão, macaceira, batata e mangazá. Ela tem que cozinhar o feijãozinho pra gente comer. Triste de nós, homem, se não fosse ela para nos ajudar. Ela é a riqueza do nosso Brasil, é a mulher do nosso Brasil. Vê, faz tudo por nós. Cozinha, lava roupa, cuida da casa, cuida da criança e cuida de tudo de casa, da arrumação da casa, tudo. Triste de nós se não fosse elas. É a maior riqueza do mundo. E também vou agradecer as caras que se foram, que a paz do Senhor Jesus Cristo que esteja com aquelas mulheres que foram embora, Jesus. Que Jesus Cristo que vá, que bota em um bom lugar, Senhor, meu Deus. Assim seja, meu Pai. E eu vou deixar ficando aqui. E outra coisa. Tem de também, olha aí, meu sobrinho. Meu sobrinho Beto. O sugão que eu fiz pra minha esposa, Beto. Oi, eu vou lá na sua chácara, viu, Beto? Fazer uma filmagem lá, meu sobrinho. Daqui o dia eu tô lá, em nome de Jesus. Oi, agora deu o like, se esqueça, aperta o sininho e tamo nós. Tchau, meu povo.